Só põe chave. Não. Vamos pegar esse porro da semana. Vamos pegar esse porro da semana. Chama. Não vai, acho. Eu sei, Gabriel. Você tá ali? Não, eu não sei se você não vai estar. Ah, eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui. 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 Não Não sabe, não consegue. Não, não sei, mas eu não sei se eu estou aqui. Eu não sei como é que eu estou aqui. Eu estou aqui, eu estou aqui. Que te va a agitar. Ciao, da sala non so se trovo il telefono. Ciao, tu non hai sta proprio immagine di telefono. No, no, a mo ciao, mai vieni, mai c'è un ciao. Da ciao, da sala, era un po' ciao. Ciao, ma ti vedi?
我都发他各种信息，必须要接的。Nu ca s-a uitat de volan, vă rog, vin și degele. Tu cu volanul faci amu. Cu volanul faci amu. În joc, cu volanul. Trebuie. Da cum? Da cum? Da unde? Nu știu. Nu, mă. Nu. Da, da. Nu, cum faci mai dă-mi pas? Nu mai zice că ies. Așa, o puneți la urece, fă ceva. Unde? Ce?